pessoal, manutenção preventiva, aquecedor Rinnai modelo 1602. Vamos fazer a verificação se está tudo funcionando em segurança. O equipamento apresenta fuligem, obstrução nos filtros de água, na câmara de combustão, se há algum vazamento de gás ou não, ou monóxido de carbono. Hoje eu estou vindo aqui para atualizar essa manutenção. A última foi feita em 2025, mês 8. Vou fazer esse e o outro apartamento da frente também no mesmo prédio. Região do Tamboré, Barueri, São Paulo. Lembrando que essa manutenção é muito importante, fazer uma vez por ano, no máximo.